Já vou com o Fred diretamente lá para o Tribunal de Justiça, onde o Fred acompanhou hoje, durante toda a tarde, o júri de um dos acusados de matar Ariane Bárbara Laureano, a moça que tinha 18 anos naquela época. Fred, como é que foi aí, né, durante toda a tarde, o julgamento e depois a consequente, né, decisão aí condenatória, condenando o Enzo Giacomini, conhecido aí pelo nome social de Freia. Boa noite, Fred. Boa noite, Branquinho. Boa noite para você que nos acompanha. Olha, um julgamento tranquilo, né? A gente fala tranquilo que durante quase essas mais de 9 horas, né, o juiz conseguiu conduzir aí de forma muito tranquila. O juiz que está aqui ao meu lado, Branquinho, justamente para a gente falar dessa condenação de 15 anos ao total. Doutor GCI, foram 15 anos de condenação mais multa, não é isso? Exatamente. O Enzo, ele era acusado de 3 crimes. Homicídio duplamente qualificado, ocultação de cadáver e corrupção de menor. E ele, então, foi condenado a 14 anos no homicídio, 1 ano na ocultação de cadáver, absolvido na corrupção de menor, dando um total, portanto, de 15 anos de reclusão e mais multa. Agora, doutor, a gente está falando de apenas um dos acusados, né? A justiça já tem uma data de quando os outros acusados também serão julgados, acusados esses que, inclusive, permanecem presos e apreendidos? Nós temos no processo 3 denunciados, 3 réus. Hoje, o Enzo foi julgado e já condenado. A Raíssa, ela apresentou um recurso quanto a uma decisão que a encaminhou a júri popular. Então, o feito está no Tribunal de Justiça, que vai confirmar ou não a vinda dela aqui a ser julgada pelo júri. O Jefferson seria julgado hoje. Ele é partícipe. Entretanto, como a defesa colocou um documento nos autos recentemente, a acusação não teve tempo hábil de tomar conhecimento, por uma questão de prudência, evitando-se uma nulidade posterior pelo tribunal ou por qualquer outro tribunal superior. Então, nós suspendemos o julgamento do Jefferson para uma data oportuna, possivelmente junto à Raíssa, se o tribunal confirmar a vinda dela à júri. Branquinho, o doutor está te ouvindo também. Se você tiver alguma pergunta no estúdio, pode ficar à vontade. Doutor GCI, muito obrigado primeiramente pela disponibilidade que o senhor sempre tem em trazer informações relevantes aqui e explicar para as pessoas numa linguagem didática todos esses termos tão complicados. E olha só, pelo que eu vi aí, o Enzo, ele utilizou o direito ali de ficar calado durante o julgamento, doutor GCI. Ele não falou nada. Não falou nada. A própria Constituição Federal assegura o direito ao réu ao silêncio. E foi o que aconteceu, portanto, com ele hoje. O Enzo, ele não se manifestou, ficou calado e o seu advogado disse que ele não estava com condição psicológica, emocional para depor. É um direito ao silêncio que o réu tem. Agora, doutor, no final da sua leitura de sentença, eu percebi que a defesa já disse que vai recorrer, inclusive eu conversei com a defesa, que disse que achou aí, né, a condenação, a quantidade de anos injusta, porque segundo eles tentaram, inclusive durante um bom tempo aqui, dizer que ele não teria participado diretamente, que nem sabia o que estava acontecendo. A defesa tem todo um direito de recorrer, está lá na lei, ela pode se resignar contra uma decisão. E aí o tribunal vai decidir, portanto, se ela tem ou não razão. Doutor? Branquinho, mais alguma pergunta? Doutor GCI, mas de qualquer forma, esses recursos que ainda podem ser feitos aí, ele vai aguardar essas decisões de recursos preso, por enquanto? Exatamente. Ele está preso, vai continuar preso, mormente agora, pela condenação imposta. E aí essa prisão de agora, ela, né, quando depois passar transitada em julgado, ela já vale para a pena que ele vai ter que cumprir, esse tempo que ele está preso? Exatamente, Branquinho. Isso aí se chama detração penal, ou seja, é descontado na pena aplicada, depois do trânsito em julgado, ou seja, quando não couber mais recurso, é diminuída, portanto, esse tempo que ele está agora preso. Chama-se detração penal. Sim. Doutor GCI, a gente até acompanhou. Pois não. Tem previsão de júri para a Raíssa ou para o Jefferson? Tem alguma previsão do tribunal levar eles a júri também? Não há previsão, Branquinho, até porque eu tenho que aguardar a decisão do tribunal sobre a Raíssa. Se realmente o tribunal vai confirmar a vinda dela a julgamento pelo júri.
Só depois disso que a gente, então, pode estabelecer uma data. Branquinho, como eu estava falando aqui, conversando com o doutor GCI, ao final da leitura da sentença, né, da condenação de 15 anos ao total, 14 anos pelo homicídio e um ano pela ocultação de cadáver, eu conversei também com a mãe, agora há pouco, a mãe da Ariane, que saiu daqui chorando bastante, e ela disse que sentia-se com o coração aliviado, né, com a sentença, com a condenação, mas ao mesmo tempo revoltada, porque ela disse que isso não traria de forma nenhuma a filha de volta. A gente sabe do tamanho da dor dessa mãe, né, acompanhando tudo isso. Então, assim, foram mais de 9 horas de julgamento durante praticamente o dia inteiro aqui. A expectativa que todo mundo fica agora é justamente com relação a esse julgamento desses próximos envolvidos, que, como o doutor disse, depende muito do que vai acontecer daqui para frente, mas a gente até percebe que nesse caso específico hoje, desse julgamento, tudo ocorreu de forma muito célere e muito tranquila, né, doutor? Graças a Deus, tudo tranquilo, bem célere. O julgamento teve uma dinâmica muito boa, né? Sem nenhuma intercorrência, sem nenhum incidente, tudo tranquilo, e graças a Deus chegamos ao resultado final. Tá aí, parabéns ao doutor, a toda a equipe. Branquinho, a gente volta com você no estúdio. Muito obrigado, Fred, obrigado pelas informações. Agradeço também o doutor GCI Coelho de Alcântara, sempre trazendo aí, didaticamente explicando essas coisas tão complicadas pra gente. Valeu, Fred, daqui a pouco a gente volta.